Olá, crianças! Tudo bom com vocês? Na nossa aula de hoje, nós vamos falar sobre os instrumentos musicais: o triângulo, a sanfona e a zabumba, que são instrumentos tocados nas festas juninas. Ouça com atenção os sons desses instrumentos: triângulo, sanfona e zabumba. Ouça o som do triângulo. Ouça o som da sanfona. Ouça o som da zabumba. Agora é sua vez. Ouça com atenção. De onde vem esse som? De onde vem esse som? De onde vem esse som? Espero que você tenha conseguido.